Valeu, estúdio Show Livre. Valeu, Clemente. Valeu você que está aí sintonizado. Essa família conhece. O sistema sou eu, o sistema é você. O sistema é o cidadão brasileiro. O sistema é o cidadão do mundo inteiro. Quero ver. Quem vai querer comer desse pão que o diabo amassou, meteu a mão? Quem vai querer comer desse pão que o diabo amassou, meteu a mão? Quem mandou matar? Quem mandou prender? Quem mandou vender barato sua alma? Quem mandou calar? Quem vai querer chorar? Ou perder de vez a sua calma? Não, não, vá. Levante o tijá, não vai querer ficar no chão. Conta migalhas, não demorou para o sistema se ligar qual é a fonte dos problemas. Demorou para o sistema se ligar, se ligar, se ligar, se ligar lá e ver. Não vai querer ficar no chão. Conta migalhas, não demorou para o sistema se ligar qual é a fonte dos problemas. Demorou para o sistema se ligar, se ligar, se ligar, se ligar. Demorou para o sistema se ligar qual é a fonte dos problemas. Demorou para o sistema. Que o diabo amassou, meteu a mão. Music!